Olá, galera! Eu sou a professora Bruna Vilas Boas e venho com uma dica super rápida daquelas que todo mundo adora. Bom, qual é a diferença de meio para meia? Ah, ela tá meia triste. Você não pode falar isso. Mas por quê? Vamos lá para a regra? Bom, a regra geral é: ela está meio triste. Meio é o advérbio de modo. O advérbio faz parte da classe de palavras invariáveis. Nós já vimos isso. Então, meio significa um advérbio de modo. Então, ela não tá meia triste. Parece que tá a meia lá, né? A meia tristezinha, né? Enfim, olha a imagem, né? Enfim. Então, assim, meia significa metade. Então, quando eu falo meio-dia e meia, eu tô falando que é meio-dia da metade da outra hora. Então, na verdade, meia significa metade. Então, é correto eu afirmar, por exemplo, que a porta está meia aberta. Que a porta está metade aberta, ok? Essa é uma dica. Então, anote aí, já se inscreva no meu canal, ative o sininho para receber mais dicas, né? Dessas aí, rapidinhas, assim, que são essenciais.